Gamers, o meu nome é Jogador Plays e Gamers. Hoje estou de volta em Assassin's Creed Valhalla e vamos continuar esta nova missão que foi colocada ontem no dia 14, onde nós podemos ajudar a Cassandra do Assassin's Creed Odyssey, mas aqui no Valhalla, neste crossover entre os dois jogos. Então, nós temos que ir ter com ela uma pequena vila que é aqui nesta nova área, por isso vamos até lá, Gamers. Então, antes de irmos mesmo falar com a Cassandra, Gamers, eu experimentei aqui uma coisa com o autosave que eu tenho. Estar com a espada que a Cassandra está a usar e estar com a lança do Leonidas a ver se ela tinha algum diálogo diferente. Eu, pelo menos, não vi nada diferente entre o diálogo dela e a Eivor. Por isso, levar as armas dela não tem qualquer importância para a Cassandra. Ou, pelo menos, o jogo não reconhece isso. É pena, acho que ficaria muito bem se a gente chegasse ao pé dela pela primeira vez, levando logo a lança do Leonidas e a espada do herói que ela está a usar. Mas não, não acontece nada. E sim, gamers, hoje vai sair um guia a mostrar como é que vocês podem ter a espada do Leonidas, a espada que a Cassandra está a usar. E não, vocês não tiram a espada a ela. A Cassandra é estranha. Será que eu posso confiar nela? Podes confiar nela à vontade, Eivor. Ela é a personagem mais fofinha e querida de toda a série Assassin's Creed, eu prometo. É pena ainda não termos visto o Icarus, gamers. Faz sentido ela não ter, devido às suas aptidões especiais, que eu não quero dar spoilers para quem nunca jogou o Odyssey, mas os NPCs dizem que há uma guerreira com uma trança com uma águia. Por isso eu queria ver o Icarus. Porque o Icarus é fenomenal. Olá, Cassandra. Estou aqui. Estás bem? Ficaste muito tempo à minha espera, fofinha. Demorou bastante. Estava começando a achar que tinha se assustado com todo o papo sobre deuses e pesadelos. Não, nem por isso. Falei que viria. Bom, grande caçadora de artefatos, o rastreamento foi tão fácil quanto você disse? Não, mas depois de estudar a ilha, descobri nosso próximo passo. Levo você até lá, se estiver pronta. É claro que estou pronta. Vamos nessa. Vamos para o próximo passo. Essa expedição em dupla está ficando chata. Cala a boca, Eivor. Como se fosse simples achar um artefato antigo que foi escondido há muito tempo. Não sei, Cassandra, mas eu espero que não seja lá muito difícil. Ah, tu trouxeste o teu próprio cavalo? Eu também tenho aqui o meu. Imagino que esteja caçando esses artefatos há bastante tempo. Sim, um bom tempo. Como foi que começou? Curiosamente, com uma viagem que deu errado. Conta mais. Agora virou uma espécie de destino. O que exatamente vamos fazer quando encontrarmos o artefato? Vou levar para bem longe da ilha por segurança. Para um lugar em que ninguém possa usar o poder dele para o mal. Poder? Então é algum tipo de arma? Nas mãos erradas, é. O tipo de arma que nunca deve ser usada. Uma arma que não deve ser usada? Parece a opinião de alguém fraco demais para controlar o poder dela. Pode parecer estranho para você, mas confie em mim. Não subestime esse poder. A sobrevivência do seu mundo depende disso. A Eivor, sendo uma guerreira viking, eu percebo a atitude dela com as armas e isso tudo, gamers. O que faz dela parecer bué arrogante, por lá está, ela é uma viking, por isso, para ela, tudo o que possa ser usado como uma arma, ela irá usar. Acho isso excelente na atitude dela. Espera aí, estamos em Stonehenge? Não, isto é o Val das Fadas. De algum modo, essa formação rochosa vai nos ajudar a achar o artefato. Aqui existe um poder oculto, eu sei. Um tipo de enigma. Bom, é claro que é. Já que é especialista em brincar com pedras, comece a solucionar, então. Ok. Eu já o fiz no meu outro save, por isso não vai ser mesmo muito difícil a gente solucionar isto. Mas para aqueles que estão aqui no vídeo, gamers, é muito fácil. A gente vem até aqui. Eu andei aqui uns 5 minutos, por isso. Vamos partir estas caixas. E agora vamos mover isto até ao final, mesmo junto a esta caixa. Subir. E está feito. Yep, é muito simples mesmo. Mas o jogo dá-vos umas viravoltas a pensar que é ao pé daquela árvore, mas não. Oh, Eivor, nós já vimos umas quantas coisas destas na nossa Inglaterra. Para a Cassandra é tudo novo. Lá está, a Cassandra parece que está-nos a ajudar a fazer os eventos do mundo aqui nesta área, mas para nós é uma coisa banal de fazer durante o mapa normal de Assassin's Creed. Ah, está feito, Cassandra. É? Não, tem nada. É um ponto? Ah, é claro que não consegue ver. Não tem minha visão aguçada. Por acaso essa visão aguçada é de família? Quem são seus pais?
Tenha cuidado e foco. Não, o que ela está a dizer é que a Eivor... Lá está, spoilers para aqueles que nunca jogaram Assassin's Creed Odyssey. É que tu provavelmente és descendente dela. Por isso é que tens esses poderes especiais. Parece a ilha de Skye, mas tem um monte de marcas. Será? Não, não pode ser. Um mapa? Tão sarcástica. Eu não achei necessário falar o óbvio. Claro que sim. Bom, que marcas são essas? Tem vários triângulos. Eu sei o que elas são. Um X, não muito longe daqui. O que estamos esperando? O X marca o lugar. Então bora, Cassandra. Fazes bem a pagar, então, que tenham o trabalho de descobrirem como nós tivemos. Ok, eu já sei o que é que nós estamos à procura, gamers. Vamos estar à procura de uns fragmentos de triângulo, tipo aqueles que vocês encontram no Assassin's Creed Odyssey. Cuido do meu povo. Temos um assentamento, Ravensthorpe. Deve ser bom. Parece que passei uma vida inteira viajando sozinha. Você fala como se... Quantos anos você tem? Mais do que imagina. Mas todo mundo diz que tem um rosto jovem. Eu acho ir a própria Ubisoft não querer dar spoilers sobre a história da Cassandra, só dando aqui que umas dicas. Que grandão esse pássaro voando sobre você. Ela se chama Sunin. Tive um pássaro. Há muito tempo. Uma águia chamada Icarus. Prefiro corvos. Águias são muito... Divinas? Chamativas. Yeah, não é todos os dias que se vê uma águia, isso é verdade. O corvo é um pássaro muito mais comum que ver uma águia. Mas lá está, a gente ouve os NPCs a falar de uma guerreira trança que uma águia, ela tem uma águia, a pessoa que amaldiçoou esta ilha tem uma águia, e ela não tem a águia. Ela própria confirmou agora que o Icarus não existe. Chegámos, Cassandra. Ainda que bem... Que silêncio. Está pensando em jogar outro machado na minha cabeça, não é? Não. Só não me forço a preencher o silêncio como você. Ótimo. Aquela luta me cansou muito. Duvido. Não sei se estou pronta para outra. Você não pegou leve comigo também? Isso foi um elogio? Ainda bem que eu carreguei este save, gamers, sinceramente, porque no meu outro save, apesar de não ter avançado na história, eu já fiz estes objetivos, por isso eu não sabia qual era a reação que a Cassandra iria ter para a primeira vez a gente a descobrir eles. Por isso estou contente de ter carregado o save. É, que tal se usares uma tocha, Cassandra? Os gamers não veem, pois querem que eu aumente a gama toda ao máximo. E fica horrível. E vê-se que há alguma distorção nas rochas. O que é que tu achas, Cassandra? Não é normal, pois não? Não tem nada aqui. Fique aqui. Por quê? Não pode confiar em mim. Ou pelo menos fingir para andarmos logo. Certo. Ok. Ah, então... Ah, temos que ficar aqui. Como você sabia? Muita prática. Outra emboscada. Devem ser atraídos pelo tempo. São muito persistentes. Ah, mas isso não quer dizer que vão ganhar o combate. E já foi. Bora lá, que é o próximo. Eles ficam todos para trás. Não vais para nada de mim. Menos conversa. Mais luta. Mulher, eu já matei três, tu ainda estás nesse. Já está, Cassandra. Eu já estou despachado, e tu? Ainda estás nesse. Não vou levar mesmo nada. Nem mesmo na dificuldade mais alta esta gente leva nada. Espera, espera, espera. Volta aqui para trás. Agarra isso. E agora toma lá a tua arma. Vamos ter já que andar à procura daquilo. Vamos ter que colocar fragmentos, chaves, no pedestal. Assim vamos abrir... Não. Precisamos conversar. As pessoas que nos atacaram estavam falando sua língua? Já falei que ficaram loucas por causa do artefato. Cassandra! Eivor, quando vai perceber que eu vim para ajudar? Tá bem, eu confio em... Está certo, eu confio em ti.
Certo. Viemos até aqui juntas. Acredito que tenha boas intenções. Obrigada. E se diz que não está escondendo nada, eu acredito. Que Cutscene ficou bloqueada. Talvez tenha sido minha vinda à ilha de Skyke. Ativou os poderes do artefato. Mas não é uma certeza. Ainda que seja verdade, é mais um motivo para eu tirar ele daqui. Não. É mais um motivo para ir embora. Para que eu possa tirar ele daqui. Já fez o bastante. Não confio em você, Cassandra. E agora você não confiava, sabe não? Com o que vai se meter? Precisa da minha ajuda. Eu sei o que devo fazer a partir daqui. E se aqueles homens estão atrás de você, será mais fácil continuar sozinha. Eivor, por favor! Você nunca viu poderes como os desse artefato! Não é poderoso demais pra mim. Além disso, vou usar essa arma melhor do que você, com certeza. Ótimo, tá? Eu já me cansei de você. É insuportável! Toda essa arrogância vai ser seu fim, Eivor! Ah, yeah, mas a gente sabe onde é que eles estão. Na realidade, esta parte estraga um bocado a Cassandra, na minha opinião, gamers, porque a Cassandra nunca, mas nunca iria precisar da Eivor para descobrir fosse o que fosse e para tirar dali o artefacto que ela está à procura. A Cassandra é demasiado independente para depender de alguém como a Eivor, ou seja lá de quem for. Se vocês jogarem o Odyssey, vocês sabem o que é que eu estou a falar. O que estraga um pouco a personagem dela aqui, mas lá está. O jogo tem que fazer um crossover de qualquer forma, por isso é normal que eles façam a história assim. Não quer dizer é que fique tão boa. Uma coisa que eles também fazem para mudar isso é que, por exemplo, no primeiro encontro entre a Eivor e a Cassandra, elas lutam quase de igual para igual, o que... Eu não quero dizer que seria impossível, mas eu acho que é a maneira da Ubisoft dizer que a Eivor está ao mesmo nível que a Cassandra para não chatear os fãs da Eivor, mas na realidade a Eivor nunca iria ganhar à Cassandra devido à experiência que a Cassandra tem a lutar comparado com a Eivor. Então o nosso primeiro artefacto vai estar aqui atrás. Nós precisamos de uma botija de fogo para arrebentar com aquilo. Elas estão um bocadito longe da escavação, infelizmente, mas nós vamos buscar aqui uma e dar cabo disto tudo. Eu acho que não vale a pena mostrar-vos o local no mapa onde é que vocês têm que fazer isto, porque elas estão todas marcadas pela missão, mas a botija da escavação vai estar um bocadinho mais afastada da área da escavação, porque vai estar aqui na estrada, ao pé daquele corpo, que aparentemente não conseguia carregar estas botijas e ficou todo queimado. E a carroça quase que explodindo nele. E não me interpretem mal, gamers. Eu acho que a Eivor, ou o personagem masculino que vocês usam, no seu próprio direito, são excelentes protagonistas. Eu não estou a tirar valor a eles daquilo que eles passaram e das proezas que eles conseguem fazer como guerreiros. Mas simplesmente olhando os factos, não haveria maneira deles conseguirem vencer a Cassandra. Mas eu acho justo, por um lado, deixar a eles assim, que a gente também não pode saber do que a Cassandra é capaz de fazer assim logo tudo à primeira. E o nosso primeiro artefacto está ali. E temos que fazer isto para mais 4 deles. E o nosso segundo fragmento vai estar aqui nesta fortaleza, que a gente pode desfazer eles rapidamente, porque esta fortaleza é simplesmente fraquita. Por favor, não me liguem a mim, eu só estou de passagem pela fortaleza, eu só quero dar um mergulho na vossa água imunda. Está bem? E aqui eu adoro esta parte das alfarrecas, simplesmente brilhante. Mas nós queremos ir aqui para a água, deve estar aqui um barco, lá está ele, que vai ter o artefacto que nós estamos à procura, gamers. Está apanhado. Vocês podem ler uma nota lá em cima na fortaleza, que vos diz mais ou menos que ela está aqui na água, mas lá está. Como eu já andei a explorar isto anteriormente, eu já sei que ela está aqui. Por isso, vamos pescar o nosso próximo artefacto, já só faltam 3. Nosso próximo fragmento vai estar aqui escondido atrás desta rocha, na caverna dos irmãos, que o jogo quer-nos aldrabar mandando ali para a vila ao lado, mas não vão nessa, gamers. O que a gente quer mesmo é aqui este sítio, que não vai estar aqui. Isto vai-nos fazer seguir umas quantas pistas sobre os irmãos. A gente vai ter que seguir umas pegadas, o que não é muito difícil, principalmente se vocês tiverem o cavalo. Mas a gente só quer ler esta nota
para a gente saber o que é que tem que fazer a seguir. Aqui vamos então começar a seguir as pegadas deles, que nos vai levar à mesma vila onde a gente estava, só que a missão principal leva-vos para lá, sem que a gente tenha que lá ir primeiro. Lá está a carta que a gente precisa descobrir. Só que uma coisa, para vocês abrirem as portas da casa, esta coisa vai estar aqui à frente da janela. Vocês querem partir os que estão do lado onde eu deixei isto aqui. Depois podem subir aqui para esta rocha, gamers, e partir a fechadura desta posição. Claro, afaste isto para aqui para poderem abrir a porta. Depois disso é só virem cá dentro e ler a nota que vai estar aqui em cima, só para a quest avançar. E claro, vamos continuar na mesma a seguir as pegadas destes dois irmãos. O que nos vai levar a uma área com dois ursos que nós vamos ter que enfrentar e depois descobrir então o tal artefacto que nós precisamos. Lá estão os ursos. E menos dois ursos. Se a gente olhar aqui para cima, eles vão estar ali. Vocês também podem deixar aquilo cair em cima dos ursos. Mas tadinhos. Depois não cabe da pele. Vamos aqui subir esta torre. Mas claro, também temos que tirar isto do caminho. Por isso, de qualquer maneira, podem deixar aqui em cima dos ursos. Agora está aqui a carta para saberem mais do que aconteceu aqui. Mas o que a gente quer vai estar dentro desta caixa. E já temos três gamers. Faltam dois. Então o quarto fragmento vai estar aqui neste lagozito. Só que uma dica. Aqui está este corpo que a minha boneca teletransportou-se para ele. Que está sem cabeça, vocês podem apanhar uma chave e ali atrás vai haver um baú para vocês utilizarem a chave. Mas para a missão nós queremos vir aqui atrás desta cascata, gamers. E podemos também coletar esta pedra opala. Ritual? Sério? Para as fadas? Estás doida? Ah, sim. Faria a gentileza de entrar no Poço das Fadas e ser meu sacrifício para elas. Você quer saber se pode me matar? Desde que os pesadelos começaram, as fadas sussurram no meu ouvido prometendo poder em troca de sacrifícios. Até me levaram a um dos seus tesouros pelo esforço, um fragmento belíssimo. Então, por favor, entre no poço. E que tal se me deres o fragmento? O fragmento está envenenando a tua mente. Fadas são traiçoeiras. O fragmento não está mesmo mexendo com a sua cabeça? Ando me sentindo estranha. Pode ser que... E não precisamos de matá-la, nem precisamos de comprar nada. Leve esse fragmento para bem longe de mim, por favor. Ah, claro que sim, sua mulher idosa. Não te preocupes com isso. Não faz nada. Ela tem lobos e tudo, oh credo, ainda bem que não fez nada. Bem, tchau, quenzinhos, adeus. Vamos embora, caga, tira-te daqui. Então vamos buscar o último fragmento que vai estar aqui neste acampamento. Vamos ter que matar aqui uns inimigos, nada de especial, gamers. Então, depois de vocês serem os autênticos carniceiros e eliminarem toda a gente, vamos aqui ir para aqui para baixo. O nosso objetivo vai estar mesmo aqui. Yep, temos todos. Parar os pesadelos. E Cassandra pensou que precisava de ajuda. Tecnicamente, eu não diria que tu precisavas de ajuda, mas ela é que nunca iria precisar da tua ajuda, fosse para o que fosse, mas o jogo diz que sim. Mas isso não interessa agora, gamers. A gente quer ver como é que esta história se vai concluir. Como é que elas se vão separar? O que é que vai acontecer à Cassandra a partir daqui? Ou o que é que isto irá trazer de especial à vida da Eivor? Provavelmente nada, gamers. Ah, e cá estamos nós. Não há vestígios da Cassandra, infelizmente, mas nós temos artefactos todos. E agora é só implementar eles. Ela deve aparecer a qualquer momento. Eu duvido muito que a Cassandra deixasse a Eivor fazer isto sozinho, porque a Cassandra sabe a importância e o poder que estes artefactos têm. Por isso, eu não sei porque é que ela deixou ela sozinha. Quem imaginaria que isso estava na ilha de Skye? Não sei. Talvez toda a gente. E acho que temos aqui outra pedra opala. Mas a gruta é mesmo deslumbrante. A sério, os gajos sabem mesmo criar um mundo. Oh, onde é que isso me vai levar? E está aqui outra pedra. Vamos apanhar elas todas, gamers. Se eu as reparar nelas, eu mostro onde é que elas estão. Ok, ok. Estás presa no chão, a sério.
Mas até o momento continua a ser a gruta. Onde é que vai chegar a parte que é mais do que só uma gruta? Não é? Tipo, as ruínas, isso é o que a gente está interessado em ver. Existe aqui alguma coisa na água, não me parece? Existe ali ou inimigos, ou então não é bem esta área onde estão os inimigos. Não sei ainda, gamers. Ah, vamos ter que ir por baixo. E acho que vamos mesmo para a área dos inimigos. E ah, lá estão eles e já se vê ali qualquer coisa à verde. Ainda existe um bom número de inimigos, para ser sincero. Vamos largar aqui a tocha. E agora, como quem não quer a coisa... Eu não sei o que é que isto vai fazer ainda. Primeiro eu vou eliminar aqui os inimigos, mas provavelmente vai ser a nossa próxima parte do puzzle. Então, está tudo morto e matado. Eu acho que nós temos que se calhar virar isto para aqui. Não sei ainda, gamers. E... ou então não. Ou então agora aparece a Cassandra. Oh, lindo! Já estavas distraída, mulher. Mexa-se! Tem mais gente vindo. É, finalmente vamos lutar juntas, Cassandra. Estava todo sob controle. Já, claro que estava. Sob controle? Parece que você ia tomar uma espetada. É tudo imaginação toda, Cassandra. Você não quer perder. Você não precisava vir. Admita, sentiu saudade. Muitas. Vou refazer a frase. Você não deveria ter vindo. Sei que minha presença complica as coisas. Essas pessoas estão me atacando por sua causa. Eu sei, eu sei. Vamos falar. Elas se morrerem. Ok, deveria ok. Deveria ter sido sincera e ter dito que a minha vinda ativou o artefato. Desculpa. Eu sei que minha presença dificulta o rastreamento do artefato. Dificulta? Ninguém estaria tentando me matar se você não estivesse aqui. É, não sei se é verdade. Mas acredite, vai precisar da minha ajuda quando acharmos o artefato. E aí esse povo não é nada perto do poder dele. Não vou me livrar de você, não é? Relaxa, provavelmente não. Você vai gostar de mim. Já vi mecanismos assim. Eu cuido da luz. Você direciona os feixes para aquelas placas perto da porta. Tá bem, então vai lá tratar da luz. Um já foi. Falta outro. Então, gamers, eu estava a tentar focar todos os raios aqui em cima e não é. Nós temos que focar os raios ali naqueles botões da porta, ou que raio é aquilo. E o outro que temos que focar, se calhar, é este aqui em cima. Este aqui dá para desviar de um lado para o outro, por isso vocês têm que arranjar maneira ou um sítio que aquela luz venha aqui até este. E depois deste, então, deve ser só ligar ali. E está feito. É muito, mesmo muito simples, gamers. Eu é que estava a fazer uma grande confusão, porque o jogo dá a entender que é para apontar ali para aquele cristal do meio, mas não, é para apontar para estas duas coisas que vão estar aqui à entrada da porta. Ou então sou eu que sou muito estúpido. Que vasos e armas estranhos são da minha terra. Por que estão aqui? É uma ilusão criada pelo artefato. E pela sua proximidade? É o mais provável, sim. Essa máscara parece única. Já arranquei muitas máscaras aqui do rosto de cultistas. Mesmo sabendo que são só ilusões, ver todas essas do meu... passado? Lar? Não tenho lar. Não mais. E tá ali o Leonidas? Ok, então o artefacto está aqui a transformar a realidade da Cassandra. Nós temos aqui o Leonidas, nós temos aqui o que parece ser o capacete do pai dela, o do General Lobo. E o que é que temos aqui mais? Temos aqui então a máscara do culto do cosmos. E vejamos o que é que temos mais daqui da casa da Cassandra. Temos o que parece ser mais estátuas do Leonidas. E o Ícaros. Ou melhor, a águia que a Phoebe fez à Cassandra.
Parece que a Cassandra nunca conseguiu passar o que se passou com a Phoebe. O que dá para entender, foi bem pesado. Anda, Cassandra. Cassandra, o que está fazendo? Vamos. Você mesma disse que é tudo uma ilusão. Só um momento. Eu dou-te o momento todo que tu quiseres. Eu percebo porque é que estás a reagir assim. É uma maçã doída no artefacto. Podia ser algo diferente ou de formato, não sei. Não é mal. É, não é tão ruim trabalhar com você, afinal. Mas é péssimo em seguir ordens. Me dê um desconto. É a primeira vez que trabalho com outra pessoa há... sei lá quantos anos. Deve ser solitário. De vez em quando, é assim. Mas é o caminho que devo seguir. Enfim, tenho que ir. Não é bom para mim ficar muito tempo em um lugar. Obrigada pela ajuda. De verdade. Dá um beijinho, né? É romance, não? Espere. Os nórdicos comemoram as vitórias. E como você ajudou no final... Que tal sair para tomar uma bebida comigo? Eu... não sei. Não é muito bom para mim ser vista por tantas pessoas. Se todas encherem a cara, não vão saber que você esteve aqui. Alá, Cassandra. Tudo bem. Que mal pode fazer? Claro. Uma dor de cabeça amanhã de manhã, se nos divertirmos. Vejo você na casa comunitária de Kill Taraglen. Vejo você lá. Provavelmente tu não vais ver ela de manhã, mas... yeah, bem jogada, Eivor. Já estás a subir no meu top de personagens. Então vamos lá completar isto, gamers. Vamos ter com a Cassandra novamente para a gente festejar em grande. Eu penso que quando nós encontrarmos a Cassandra e festejarmos, seja ao final destas missões e deste crossover, pelo menos na parte do Assassin's Creed Valhalla, gamers. Ei, Cassandra, ficaste muito tempo à espera? Aí está você. Vamos beber? Vamos! Vamos entrar. O que foi? Tem um monte de gente. Faz tempo que eu não vou numa festa. Acho que eu estou... nervosa. Estás com vergonha. Eu cuido de ti. Você não vai entrar sozinha. Vai estar comigo. Acho que você tem razão. Vamos entrar. Bom, estou pronta para beber. E você? Barejali. Ah,
Acho que ele encontrou a sua alma gêmea, Gamers. Ah. Ou podemos desafiar a Cassandra numa competição de bebida? Pode ser pior do que o vinho do Magnus. Vamos descobrir quem tem sangue nórdico mesmo com uma competição de bebida? Vamos! Eu acho que você não sabe no que está se metendo. Pronta, Cassandra! Cassandra até já sabe como é que os nossos jogos funcionam, neste caso os mini-jogos. Então, Cassandra, está-te a falhar as forças? Eu já estou na última ronda, mulher. Isto é o que dá quando merdes contra uma Nord. Ei! Eu venci a Cassandra, credo. Eu não vejo nada. Vamos sentar um bocadinho. Você aguenta muito bem o hidromel. Se estivéssemos bebendo vinho, eu ganharia. Vinho? Fácil demais. Não se fosse do vinhedo do Marcos. Aquele refugo derruba qualquer um. Marcos? Quem é Marcos? Ela tem uma vida, ou teve uma vida antes de ti, sabes? Um velho amigo que fazia um vinho horrível. Malaca. Malca, você está bêbada mesmo. Está falando nada com nada. Não, um palavrão grego é malaca. Malaca, malaca, malaca. Malaca? Isso aí, você aprendeu. Agora eu vou ensinar. A noiva e o noivo chegaram. Quem? Quem é que vai casar? Eu nem sabia que havia um casamento aqui. Invadimos um casamento? Parece. Foi arrogante. Sim. Pensar que essa gente veio comemorar o fato de termos salvado a vida delas. Vem, vamos cair na folia também. Então agora podemos confortar então o ex-amante rejeitado a oferecer um brinde à noiva e ao noivo. Não, vamos oferecer um brinde. Foram vocês que salvaram a ilha, certo? É? E o nosso casamento. Salvei um pouco mais do que ela. Mas sim. Nós queríamos que fizesse um brinde no nosso casamento. Ok, por que não? Mal conhecemos vocês, o que falaríamos? Suas façanhas tornaram o nosso casamento um dia inesquecível. Contem a história pra nós. Eu posso contar. E você, Eivor? Por que não? Tudo bem? Tudo bem. Se vamos fazer isso juntas, Cassandra, vamos fazer valer. O que você sugere? Uma competição de repente, é claro. Nunca entrei em uma. Saiba que já travei batalhas de inteligência com muitos filósofos. Menos ostentação e mais ação. Vamos lá ver se eu consigo fazer isto com a Cassandra. Meu dia teve um começo anormal. Rumo à minha cabeça voou um machado mortal. Era de Eivor, cabeça quente e imprudente. Não acreditariam no duelo olhando pra gente. Não acreditariam no duelo olhando pra gente. Após uma ou duas emboscadas num templo empoeirado, Eivor viu que eu seria útil ao seu lado. No fim, derreti seu coração nórdico frio. Será triste ver minha nova amiga ir embora. Será triste ver minha nova amiga ir embora. Apesar de não rimar, a Cassandra parece ter gostado. E o público também. Eivor fez o trabalho duro. O rastreamento sobrou para mim. No final, triunfamos. E os pesadelos de Sky tiveram um fim. E ao noivo e à noiva, neste dia histórico... Se seu amor sobreviver, nada lhe será predatório. Vamos lá ver. Se seu amor sobreviver,
Nada lhe será predatório. Ah, eles gostaram, gamers! Eu sou bem bom nisto, eu sei. Obrigado. Ah, isso foi incrível. Vocês deixaram mesmo a noite memorável. Tão memorável que a gente vai já embora da festa. A gente já nem quer saber dos convidados, nem de vocês. Fazia um bom tempo que eu não era o centro das atenções. Não é nada mal. Qual foi a sensação? Estranhamente familiar. Obrigada por ter me convidado. Não, nada. Não foi nada. Não, é sério. Obrigada. Eu precisava disso. Mais do que pensei. E agora vamos fazer a última missão, Cassandra. Vamos falar com o ex-amante. O que acha de deixarmos a noiva feliz e nos livrarmos daquele idioma? Yeah, não pode quer ser. Dizer aquele malaca? Sim. Muito bom. Bora, Cassandra, vamos ler livros daquele malaca. Oh, credo! Ok, eu não estava à espera disto. Não é um casamento se não houver uma briga, não é assim, gamers? Oh, credo! Pareceu um golfinho! Está tudo? Boa, gamer! Obrigada. Salvaram meu casamento. Ah, de nada. Salvamos duas vezes no mesmo dia. Yep. Ah, vamos tomar uma última bebida, Cassandra, antes de terminar a noite. A caneca parece estar vazia, mas está bem. Edith, veio ver o casamento? Não podia perder. Minha prima é a noiva. E claro, tenho que te agradecer. É claro que conseguiu ajudar meu povo. Senão, não estaríamos comemorando agora. O crédito não é todo meu. Eu tive ajuda. Já se foi embora. Ou vai-se embora. Verdade. Foi a Valka que te colocou nisso. Aliás... ela acertou? Você se separou daquela garota? Randvi, como na visão dela? Não. Randvi nunca esteve na ilha de Skye. Ah, bom. Até a Valka erra às vezes. Ainda assim, que bom que não precisou dizer adeus a uma amiga. Não foi preciso dizer adeus, mas acabaram separadas. Isto é que é literalmente dizer que acordou com os porcos. Que noite inesquecível. Yeah. Eu não diria que é das melhores histórias que eu já vi, mas não deixa de ser incrível ter voltado a ver a Cassandra, mas no Assassin's Creed Valhalla, neste crossover entre o Odyssey. Sério, lindo, foi muito bom vê-la. Pena a gente não poder controlar ela também aqui um bocado, nem que seja só uma secção desta missão, mas de resto, é excelente ver. Mesmo muito bom. Mas gamers, este então foi o final que tivemos para estas missões. Não, não posso chamar isto um DLC, porque vocês não pagam nada por ele, ele é simplesmente implementado no jogo. Digam o que é que acharam desde o primeiro vídeo até aqui, gostaram ou não gostaram? São fãs da Cassandra ou são fãs da Eivor? Qual delas é que vocês gostam mais? Digam-me isso tudo nos comentários. E claro, digam-me o que é que acharam no vídeo, porque o vosso feedback vai-me ajudar a fazer vídeos melhores. E claro, não te esqueças de deixar o teu like. O teu like vai ajudar mesmo muito e partilhar também. E se fores aqui novo no canal ou já vieste aqui ver os vídeos e ainda não subscreveste, por favor, carrega em subscrever, carrega no sininho e pede para receberes todas as notificações. Gamers, muito obrigado a todos por terem estado aqui. Vejo-vos a todos no próximo vídeo. E gamers, continuem a jogar.